Hello guys, welcome to my video, and today I'm gonna show you the new electric buses in Salvador, Bahia. You're watching Ultra Neighbor.
falei, ó, velho, o negócio é o seguinte, velho. Falei com os caras. Os caras falaram, oi, primeiro atrás, eu tô te vendo. Quando eu desço com os caras, vira chegou. Falei, tá, vira chegou ali. Aí eu falei pra eles, os caras, vai, segura aí que eu vou ver se ele vai liberar.